Where you wanted to go, bro? Where you wanted vai to matar go? Esse cara, tio. Vai matar esse cara, tio. Tá bom. Logo, mesmo que eu pensei que fosse um assassino, mas ok, vá. What? Oh, Rubens! Acho que o meu banner não tá aí, certo? Meu banner tá do outro lado. Meu banner tá do outro lado. Eu sei. Não gasta, mas tá já vindo. É o Atom. Ai, ai. Vai ficar meu banner. Vai ficar meu banner. Rubens. Eu vou morrer. Ai, ai. I want to win it all. Where to go? I don't know what the city is all. Não, Rubens, não. Não. Sim, mamã. Ah. Então, vou... Yeah, ela precisa. Então, depois de menos. Hã? Vai precisar muito, vai precisar. Afinal, não é mais difícil. Eu vou com o Pinfinder. Pode ir com. Ah, não, tu não estás aqui ainda, esqueci-me. Precisa de que eu tenho. Mas eu só vou, pelo menos. Mesmo que não vocês vão. Hello there.